Olha o Mercedes aí na frente com baú de lona. Baú de lona não, container de lona. Esse caboclo ele é todo aloprado. Esse é um bicho doido da cabeça. Tá deixando de sair de lado aí com mais um videozinho com vocês aí, básico. Videozinho básico, elementar. Esse barracão de cigano dele tá todo fodido, tá doido, podre pra tudo quanto é lado, hein. A poeirinha do pátio. A Navara aí, ó. Quem gosta de andar na Navara, lá, ó. Navara é o crime. Loaded, the fucking trailer went like that. Yeah, I saw. He's a dangerous driving, mate. Yeah. I thought he was gonna fucking turn over. I think it's just got a load of water in it. Why have you got a camera on your head? For my channel. Now you are famous. You got a TV channel? On YouTube. On YouTube? Yeah, say hello in Portuguese. Say what? Hello in Portuguese. Say hello in Portuguese. Yeah. Oh. You don't remember? No. Last week you told me some words in Portuguese. Yeah, oh my god. That's okay. Yeah, thank you. What's the lingua linda quando so here? Huh? What's the lingua linda quando so here? This is for women, it's mate. It's beautiful when you smile. But it's for women, it's not for me. That's great. Olha o baúzão dele aí, galera. Só a carcaça, velho. Tirar meu carro dali. Vou botar, ou melhor, posso até parar do lado. Não preciso nem tirar a carta de porra nenhuma, né? Volver 80 anos, tá aí? Navara. Quem gosta de andar Navara aí, ó. É, gosta de andar Navara. Aí, ó. Esse cara é gente boa pra caralho. É o inglês mais doido que tem. De Mercedeira. Agora aqui vamos encerrar o dia. Fazer aqui o não fizemos porra nenhuma, né? Hoje o dia foi mamar, hoje o dia foi teta. Pensando no dia teta. Não, quero fazer o print out, não. Vamos lá. Olá, Santos. Aí, oi. Esse aqui é o papelzinho que a gente tem durante a semana, né? Vou colocar aqui também o diesel que a gente abasteceu. A gente tem que colocar. Que dia que foi? Acho que foi ontem, né? Antes de ontem, nem lembro mais quando foi que abasteci. 430 litros. You right? Oh, you Did you lost? So I'm looking for my key in every fucking way. I thought. You alright? Yeah, we're good. No, when I heard you, I think it's for the engine. For fuck's sake! Achei que o cara tava puto comigo aqui, até assustei agora. O cara perdeu a chave do carro dele, fica malucão, velho. Tá doido? Pronto. Que é encerramento de semana e encerramento do dia.
sei se eu tenho outro recibo aqui. Não, tem não. Acho que eu abasteci uma vez só. Vamos ver aqui. Foi só um dia mesmo. A semana toda aí eu coloquei... Apesar que o trabalho dessa semana aí foi muito de boa, né? Mais aqui por perto aqui. Mas abasteci só uma vez, né? 430 litros a semana toda. Eu tô com meio tanque ainda, então. Tá tranquilo, né? Aqui agora eu tenho que tirar boa parte das minhas coisas aqui dentro. Isso aqui é a água do café. Eu vou esvaziar, botar a panelinha lá em cima, aí tem que tirar o berrante. Amanhã esse caminhão vai pra oficina de novo. Mais uma vez. Vou ver se o mecânico aí ele passa o cabo pra mim, né? Eu vejo que o pessoal tá perguntando aí nos comentários a respeito do rádio, né? Cadê o rádio? Cadê o rádio? Cadê o rádio, né? Algum desses caminhões, eles têm uma presa aqui na frente, aqui pra pegar a corrente, né, 24, bem aqui na frente, no capô aqui na frente aqui, né, na grilha, né, pra abrir a grilha ali, tem um cabo ali, né, esse aqui ele não tem. E pra pegar a corrente 24, tem que sair daqui de dentro, né, a caixa de fuzil tá bem aqui, ó. Então, eu tenho que esperar o mecânico puxar o cabo pra mim daí, porque eu não vou meter a mão, porque... Uma, eu não sou eletricista ou eletrauto aí, ou esse cara de asa aí, né? Eu não sei mexer com isso, então eu não posso fazer de conta própria, né? Tá vendo? Só mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, a caixa de fuzil tá aí, ó. Como eu não tenho entendimento nenhum disso aqui, ele falou pra mim que tem que soltar ela daqui, né? São quatro parafusos. Né, levanta ela e embaixo tem um lugar lá que pega, que tem jeito de pegar a corrente 24, né? Tipo assim, ele puxa um fio pra mim aqui. E eu falei, ó, só puxa o fio e deixa aqui, né? Não sei se tá dando pra vocês verem direito aí. Puxa o fio e deixa o fio aqui. Porque daqui eu vou passar o fio todinho, né? De corrente aqui, todinho aqui, até chegar ali. Porque eu tava pensando em colocar o rádio aqui, ó. Porque aqui não dá. Porque tem uns botão aqui, o rádio é grande, né? A frentezinha do rádio é grande. E se colocar aqui, aí tem que passar fio pra cima, tem que puxar fio pra baixo e vira aquela trinheira toda. Então, tava pensando, daqui eu puxo só o cabo de 24, né? E aí já puxo, já coloco tudo aqui dentro, ó. Cai, né? Aí eu coloco ele aqui dentro, né? Coloco o inversor aqui e coloco a central do rádio aqui do lado. E a frentezinha dele aqui, ó. Ou aqui que eu não cedei nem nada, né? Então eu posso colocar até aqui, ó. E daqui, bem aqui na... Tem um, tipo um buraquinho aqui, ó. Tá os meus livros aí, tá a bagueira toda aí. A gente é fanático na leitura. Aqui tem um buraquinho aqui, ó, que sai, que vai lá pra frente lá, ó. Vou mostrar também isso aqui. Deixa eu tirar essa porra, ó. Câmera da cabeça, que ela tá na cabeça ainda. Bem ali na frente, ele tem um buraco, ó. Vou ver se eu consigo abrir. Olha lá, ó. Opa, caiu o óculos. Esse aqui, ó, é aquela luzinha, que tem lá em cima, lá da cabine, né? Então daqui, ó, aqui tem a lata também e tudo mais, né? Então eu consigo passar o cabo da antena ali e coloco a antena lá na frente, né? Aí fica top, ó. Tipo assim, o corpo do rádio vai ficar tudo aqui, né? A inversora aqui dentro. Ou aquela caixa preta que vocês viram no vídeo lá do rádio aqui do lado. Eu passo o cabo da antena pra fora ali. E o cabo da corrente que vai vindo aqui de dentro, né? Aí eu preciso do cabo 24. Que vai sair daí. Só que... Como se diz, né? Eu não sou mecânico. Eu não posso pegar sozinho, né? Eu não consigo fazer isso. Não consigo. Não quero, né? Nem vou mexer porque o caminhão não é meu e tudo mais. Vai que eu... fode tudo aí. Lá no Ivequinho eu montava tudo, né? Montava e desmontava. Mas já tinha um cabo disponível já, né? O cabo do PX já tinha, né? Tipo, passar corrente, passar fio de antena e tudo mais. Isso é o de menos. Mas geralmente parte elétrica, assim, é bom deixar com quem entende.
Porque vai que a gente coloca a mão em alguma coisa, fode tudo e o cara vem lá e fode meu rabo, né? Patrão da empresa. Então, melhor evitar. É nóis! Quando deixa sair de lá diretamente da terra da rainha com vocês aí. Vamos fechar, acabar de limpar aqui o boteco. Esse caminhão só fica limpo quando eu saio dentro dele. Porque quando a gente tá trabalhando, vira aquela zona aqui. Eu vou jogando tudo aqui em cima aqui, né? Que nóis. Fumou.